segunda-feira, 14 de dezembro de 2020, iniciando mais uma semaninha. Muito bem, meus amores. Deixa eu contar uma coisa para vocês. Essa é a nossa última semana de videoaula. Já está chegando as férias. Todo mundo aí ansioso, não é mesmo, criança? Pelas férias, para curtir, para descansar, viajar com a família. Que bom, meus amores! Então, vamos lá para nossa aulinha de hoje. Todo mundo aí disposto, animado. A tia quer ver todo mundo concluindo esta semana com muita alegria, não é mesmo? Com muita disposição. Todo mundo aí, nota 10. Então, vamos falar com o nosso Papai do Céu para agradecer por este dia, agradecer o final de semana de paz, de bênção que o Papai do Céu nos deu. Papai do Céu, obrigada por este dia tão alegre, tão feliz. Papai do Céu, continua abençoando a minha vida, a minha família, abençoando a todos. Fica conosco, nos proteja e nos guarda de todo mal. Amém! Muito bem, crianças. Então vamos lá para a nossa aulinha de hoje. Hoje nós vamos para as nossas atividades em português. Vamos estar concluindo essa semana os nossos conteúdos, os nossos assuntos de português, língua portuguesa, tá bom, meus amores? Então vamos lá, porque hoje nós temos mais um conteúdo, mais um assunto bem importante para aprendermos, ok, amores? Então, crianças, na nossa aula de hoje, língua portuguesa, nós vamos ter mais uma letrinha que vai se juntar com as vogais e formar um novo sonzinho. Estão curiosos para saberem quem é a letrinha de hoje que vai se juntar com as vogais para formar um novo sonzinho? Muito bem! Hoje quem vai se juntar com as vogais é a letra L. Muito bem! As vogais vão vir na frente e depois a letra L. E a letra L, quando vem depois das vogais, tem o som da letra U. Muito bem! Então vamos lá conhecer como fica o sonzinho das vogais com a letra L, com o som de U. Então, A com L faz AU. Fala com a tia, AU. Muito bem! E com L, EU. EU, muito bem! I com L, IU. O com L, OU. U com L, U. Muito bem! AU, EU, IU, OU, U. Muito bem! Essas são as sílabas que nós vamos estar estudando hoje. Vamos estar conhecendo algumas palavrinhas com esse sonzinho, as vogais junto com a letra L, com o som de U. Muito bem! Vamos lá conhecer essas palavrinhas. Com AU temos a palavrinha alface. Olha o AU na palavrinha alface. Temos também a palavra sal. Sal, muito bem! E com L? Ah, com L temos o nome Samuel. Olha só, Samuel, com L. E também temos a palavrinha anel. Fala com a tia, anel. Muito bem. Agora, palavrinhas com IU. Temos a palavra funil. Olha só, o IU na palavrinha funil. E temos barril. Muito bem, meus amores. Agora nós vamos ver palavrinhas com OL. Com OL temos a palavra sol. Olha o sol, muito bem. E também temos a palavra futebol. Futebol, olha o OL na palavra futebol. Muito bem. E agora, palavrinhas com U. Temos a palavra adulto. E também a palavra pulseira. Olha o U na palavra
pulseira. Muito bem, meus amores. Então, crianças, essas foram algumas palavrinhas com os sonzinhos, com essas sílabas que estamos estudando hoje. Uau, el, iu, ol, u. Muito bem, crianças. E agora, para aprendermos um pouco mais sobre esse assunto, as sílabas que estamos estudando hoje, a tia vai deixar um vídeo, vamos acompanhar e aprender um pouco mais, ok, meus amores? Então, turminha, vocês já aprenderam que a palavra futebol começa com a letra F. Mas hoje eu quero falar sobre o final desta palavra, que é a sílaba OL. Fu-te-bol. Quando a letra L vem depois de uma vogal, ela fica com o som de U. Prestem atenção. Au, el, iu, ol, u. Vejamos outras palavras. Animal. Anel. Funil. Caracol. Azul. Vamos lá, crianças. Agora é a sua vez. Repita comigo as sílabas. Au, el, iu, ol, u. Muito bem, crianças. E agora nós vamos para as nossas atividades. Vamos lá, meus amores, responder a nossa atividade com muito amor e com muito capricho. Então, vamos lá, meus amores, aqui na nossa atividade Língua Portuguesa, página 92. Vamos praticar. Chegou a hora de aprendermos palavras com au, el, iu, ol, u. Leia as palavras e circule toda vez que encontrar au, el, iu, ol, u. Então, aqui você vai fazer a leitura das palavras e circular os pedacinhos citados. Au, el, iu, ol, u. E depois que você fazer a leitura das palavras e circular, você vai reescrever as palavras aqui nesses espaços, tá? Palavrinhas com au, palavrinhas com el, palavrinhas com iu, palavrinhas que tenham ol e palavrinhas com u. Ok, meus amores? Conforme está aqui. E passando para a página 93, aqui você vai pintar somente as camisetas cujos nomes das imagens são escritos com au, el, iu, ol, u. Depois, você vai escrever o nome dessas imagens nas linhas. Então, vamos ver quais são as imagens. Soldado tem ol, sim. Aí, você vai pintar a camiseta e escrever o nome soldado. Funil tem o iu. Você pinta e escreve a palavrinha funil. Anel tem el? Sim, olha só aqui o el na palavra anel. Alfinete, olha só, temos aqui o al na palavrinha alfinete. Você pinta e escreve o nome. Pulga, olha só o nome da pulga. Você vai pintar e escrever a palavrinha pulga. E coração, tem algum desses sonzinhos? Au, el, iu, ol, u? Não tem. Então, você não vai escrever e nem pintar a camiseta do coração. Somente o soldado, funil, anel, alfinete e pulga. E agora, aqui na outra questão, você vai formar palavras combinando os números. Vai escrever em letra bastão e em letra cursiva. Você vai observar o modelo. Aí, aqui nós temos os números 3 e 9. Você vai ver o que, que está lá no 3 e 9. Caldo, que forma a palavrinha caldo. Escrito em letra bastão e em letra cursiva. E da mesma forma, você vai formar as outras palavrinhas e escrever. Aqui nós temos o número 14 e o número 13.
Aí você observa o número 14, fio, e a sílaba me, que vai formar filme, filme. E os outros números é o número 6 e o número 9, que vai formar sal, dó. Forma a palavrinha saldo. E assim sucessivamente, meus amores. Você vai juntar as sílabas e formar as palavrinhas e escrever em letra bastão e em letra cursiva, conforme a tia fez aqui. Ok, meus amores? Muito bem, crianças. Então, chegamos ao final da nossa aula. Concluímos as nossas atividades de hoje. Beijos para vocês. Fiquem com Deus. E até amanhã. Tchau, tchau.